Bon ya. Bon ya. Kama wo man si bon ya. Ano no kare ya. Eno mis ku foto de prefe. Per enjo un bon insana blokia de da onti. Blokia so. Bonnie, come può mangiare? Mantegna, ma tengo ma se il tuo figlio si viene a dormire a onti. Manga di nute, chamontons, nani nuta per San Giulele. E la cosa che fai sono, paperina dritta, paperina post. Paverinha direto com paverinha posta. Certos invejosos e inúteis que apanhassou. Abdelhasse, bom dia. Abdelhasse, eu estou bem mais, que é luz binha na visão. Luz binha na visão. A boa prona casa também quer visão, ninguém visão com sério. Tina, bom dia. Olha, espero que o homem se direito, preparativos de festa não vai bem, tudo não cura direito com você. Se você manda cá, o povo vai nele. Hein? Cássio na área, como é? Todo mundo. Parece como outra gente fica em branco assim, noite. Em branco, campanha sono. Hein? Para ver como uma preta pública e como ainda apoia lesmes que se partiram de luz. Bora na boca dormir de entre pé e GC. Alguns queriam perfil falso na cova preta. Olha como era que de entre aquele arbim fala como é boa maneira que foi guintes na desvincular de pé e GC com domingo são as praia. Outra areia tem razão. Porque aquela sua que você picou, mano, bota esse bom rosto para vir sentar diante de coisa, ter televisão, vou vir cova. E já esquina a televisão, bota esse bom rosto. Vou vir cova, mano, é bom pecador. É bom pecador. Casama, vou conseguir com gentes. Como a ideia está debatida, não, e com inveja. Gender peja se, segundo na perfil falso, é na cova. Não consigo ver todo o cova do Rizemal da rede social. Outro cova vai chamar. Que se perfil na mesma, e manda mensagem na mesma, e aí cova, mas. Que ela passa, nem que a cor, nem que a rosto, nem que a vacina, nada. Não, gente, não. Eles que na cova, mas vou pensar outra coisa. Que é tão monte, só mandrugar, encore, que ela anda para vai trabalhar, que ela não preta, nem dorme. É na cova, para ver, uma apoia, lesmes. Andar mesmo, obrigado, tem a mesma ideia que você. Eu nunca tenho a mesma ideia que você, que a PGC que está paga a minha conta, e que a DSP que está paga a minha conta, e que nenhum som de você. Portanto, ninguém é obrigado a partir da mesma ideia que você. Ok? Mas uma cova mal que você vê, que você costuma, vou continuar a cova. Entre PGC, você está no perfil falso, o que é que está fazendo preta nada? Agora, que você tem a inveja de rapaz, você tem a inveja de lesmes, vou criar se você parece. Vou pegar a tese, um vez eu vou descurar na cova, mano. Vou pegar a tese, porque o rapaz não mostra como é ele tem a determinação. Não é que sai com dinheiro. Não é que sai com dinheiro. Que é interessante, só como falei, não repetir mais para você. Ah, não. E por quê? Suzy que dá dinheiro com o número. Ninguém me disse Suzy com o número dá dinheiro, não toma? Então, estúpida. Para Suzy com o número desse saco de dinheiro e falar em preta ali, não toma? Bom dia, Sano Songo. Se Suzy com uma roupa tem dinheiro, não tomar, porque a mim é duro, nunca estúpida. Já? Vai para ter dinheiro, eu disse, não tomar. Suzy com uma roupa dá dinheiro, Suzy com uma roupa que faz encaixe o que, que dinheiro, todo tipo de coisa, mal do mundo. Eu sou obrigado, nunca tenho mensagem, porque você não era mensagem. Não, não recebi notificação, estou com farto de rechamento. Assim que eu misto. Essas ideias que eu tenho. Eu sou obrigado a ter me ensinar. Nunca tenho ali. WhatsApp com Deus. Eu vou mal a WhatsApp. É diferente. O sistema de WhatsApp é diferente do sistema de me ensinar. Já? Vou cá na querer se para o parceiro. Vou criar ideias. Vou buscar de fazer.
boba para bare pa de outro sota penseles que padina en DSP outro sota penseles que padina en PAGC alguém fala em preta então o camba é gozo a mim preta que chega de zero de PAGC tem que fazer pão camba boba diz que se não canta bem assim canta bem com uma amiga de PAGC a mim simpatizante de PAGC dá apoio a PAGC a mim simpatizante e está defendi a mim dominguista a amiga de PAGC. Ya, pabia de domingo, eu vou entrar para o PAGC de Cacubas. Dia que essa aí não tem PAGC renovado de jovens. De gente com outra ideia. Na Bahia. A minha cara de PAGC. Quando eu vou sair, eu não vou sair. Eu não vou sair, eu não vou sair. Eu não vou sair, não. Da minha PAGC. Vou esquecer. A minha cara de PAGC. Eu vou primeiro, eu vou fazer assim, ter sabura de partido jovem. Vou me sentir aqui, gosto. Mentira. Vou ficar aqui, tranquilo, gosto. Ai. Frio, eu. Boa na tiralejo, mas que gosto. Vou ter que deixar esse partido na baliga, tudo ninguém pega teso. Vou pegar teso. Vou criar partido. Vou ganhar para o Marciso, por boca, que salta poder. Amigo, o Marciso. Amigo, salta poder na Guiné-Bissau. Amigo, que viaja na Tango Bindi, Cubindi Palácio. Vou aperto, viaja na Tango Bindi Palácio. Militares, balantas. Que nós podemos ir para a Cova Mala, amigo, não Cova Mala, amigo, senhora Palácio. Amigo, sinta na palavra, eu preciso estar de boss, porque todo mundo tem que ter a mesma ideia, boss, mesmo linha de pensamento, vou mentir, dá. Mentir, dá boa conta. Porque alguém tem que, ainda de fim de peixe, se é que o domingo se manda para então, todo mundo tem que partir mesmo linha de pensamento com o boss, para estar, cria perfil falso, para estar vindo com a preta. Preta como está cabra? Ela como está cabra? Lê-me, já estou mandando o cartão, vai morrer. Tá bom? Vai morrer de fadiga. Pai, na liga de Bissau de Brilho, boja na liga, não tem mistura, sai. Oh, my goodness. Ai, não. Assim que bom fica. É quando a boca não avança, boa quir-se, boa par-se. Se lege-me uma, se você dá o dinheiro, quem dá o dinheiro, qualquer alguém dá o dinheiro, tomar bem tomado. Bota no bom projeto, bota no bom missão. Suma com fala, e para bem do país, com jovem. Tomar bem tomado, vou criar um projeto, vou avançar. Quir-se, boa par-se. Último coisa que eu mexi papel na direita da ONU. Como hoje é direito, quarta papel de despertador, porque não tem nada rendezvous. Despertador fica na toca atrás, um outro que lá cupo e boca não pimba. Não fala como na Guiné-Bissau, eu tenho burro. Para certas atitudes, uma das ignorantes, inúteis, já montões, que está burgundo, como hoje eu falei eles para ir para pé, culpa deles lá. Eu tenho burro, tenho que suma burro, ou cavalo, que está puro aqui, chapa assim. Para cá hoje é de lado, para hoje é só adiante, vou seguir fé e foco mesmo. Fé e foco. Tá bom? A voz toda que comenta na minha coisa. Com todo o respeito, igual como nós não fazemos. Não, nunca contra nada que é que o papel. A voz é mesmo como a cantar leva a voz. Não está brincando com a voz lá. Nós todos, nenhum som está com a cova. Ninguém quer falar nada, graças a Deus de má. Já? A voz é livre de fazer comentário. Acabou tendo preocupação. Desde que o cara com a má, o cara insultando, o cara insultando. Vou comentar que é que o bom mestre. Essa rede social. Agora, que outros filhos de encaixe de pé. Tudo bloqueia, cria perfil falso, cobaduras, mas não consigo passar na rede social, cobaduras, mas todo não consigo cobrar com a minha puta, mas faço putaria no apartamento, na Portugal, que apartamento, ir para o mamãe, vagina ir para o mamãe, sem fazer putaria. Vagina ir para o mamãe, vos puta, que consigo lá na retunda de segunda escola, puta, não botar só tempo de troca calcinha para arriba para baixo. Quem que consigo, vos pode deixar no nome na pessoa, bobi. Tanto homens, os uma mulheres de barangalto. Vou nem cobrar quem a mim, que faço vira na guina, pessoal. Bom. Ainda bem que eu não vou lá para Portugal, porque parei com um gosto de vira dele, cara, aqui deve só. Sou escalabantes, pá, invejosos, pá, inúteis. Vou estar pensando, vou escutar de pé, aí, gente, vou escutar de pé, já sei que está pagando a despesa. Você está ali um ano, não ganha trabalho. Pé, já sei que está pagando a despesa. Pé, já sei que está pagando a despesa. Domingo, escutar pagando a despesa. Então, vou na seguida, domingo, vou na seguida, pé, já sei que vou procurar apoio em outro, alguém ainda dá o nome, uma bucamba. Vou estar dizendo que vou dar de tudo tipo, não, que lá que chega a voz. Bota cobra, prefiro falso, bota cobra, bota bem, bota bloqueia a bolsa. Filhos de encaixe biquê. Se a bolsa que tem na Guiné-Bissau, e perigo. Alguns de bolsa, se a bolsa que filhos de Guiné-Bissau, o próprio nato, e perigo. Você ainda está com balanças bem de poder, ainda toma poder, e dá aquela bandeira do Marcos e Soco, bota na cobra, o Marcos e Soco. Você está ali, bota na boca, bota na fala, encaixe biquê, faz que. Quer que manda boca na runa, cabeça, boba, e vai juntar aqui outros, para você sair marcha. Merda. Ui, boca capilho, e dá. Tirar alguém de ser, perante trava ainda.
Wata kara kinta fike na fala ngeng kasi bike kana sai joven kana fasi kiutra. Bo junta bos propi di diaspora le bos propi ya non sante vista propi no junta no panya avion no vai na junta ko kiutra ba fugi ano tu. Ha? No vai. Wadi sa joven la. Por. Wadi skulpa mo kana kapri. E kana claro que tene Marco. Claro que tene. Na manga de jovem escuta na ikin kana racha pali kin. Sumo mi racha bora cha toku sol mas. A mim contar leis mis. Sim, misti obin e obin, sim, misti obin. Vai fazer outro canal e com a baba Pedro Sousa Cordeiro na privado. Estou de mensagens que a minha olha, não tá paga nem eles. Ora aqui entra só, talac. Não tá recebendo notificação na hora, bloqueia, não paga aqui mensagem para a gente só já. E com a Pedro, que leis é problema com o Pedro na privado. E momento de campanha, Pedro de provocar, porque não olha, Peter, não dá se Peter tá provocar. Peter lhe provocar, porque Peter não é assim, inteligente, giro, e sabe como é que está, manipula a palavra, como é que manipula, como é, e tem formas diferentes de argumentar. Olha, alguém, nem se conta papel aqui, só nesse escrito, ou está sabendo que alguém está com a área de pecador, se contra leis, mas como é outro com Peter, como é outro em casa de aqui, como é outro em casa de aqui, que ele é esse problema, disse. Na campanha, quem é que está com outro? Boa, agora leis, mas da onde, a hoje, como presidente do novo partido Luz, e não vai para lá com a outra linha privada. Lembra que eu não vou fazer aquilo nunca mais. Lembra que eu vou fazer aquilo, tem alguém a mim. E tem... Minha café. E tem unha alguém que lá... Porque você está papel com menina aonde? Para ver a questão de lesmos. Ah, meu. Obrigado, mãe Tavares, por 99 estrelas. E você está papel com menina? Pune fala. Por ver a questão de lesmos. Mas se a mim pensa como ele não apoia a minha ideia sobre lesmos, está muito grande. Fala, a mim capiriu para o apoio, então piriu não para o apoio, eu me pedi alguém para apoio, alguém que está fazendo o conto. A mim capiriu. Agora, bom, cara, deixa, não adianta para papel mais de lesmos. Ninguém ganha papel mais de lesmos, que manda ninguém. Se giro e ambicionista e faz direito. Que tem pecado que tem ambição no mundo. E que tem. Só que tem dois tipos de ambição. Ambição de mal, só que aqui que ela bate as coisas, ela poder e tem ambição de bem. Ok? Agora, se tem essa ambição de chegar na comissão, se o Mr. Candidato não presidente da República, a lesma me preta na apoio. Agora, até a montão, se bom nervo, vou querer partir. Vou querer partir, e Camille e um partido que tem aqui. Vou querer ir, vós, vou vir. Não é que você quer dinheiro, que ele também é um problema. Caso de polícia. E que caso de preta, que caso de nenhum cidadão. Caso de polícia. Para a polícia investigar. Não é que você quer dinheiro. Para que ninguém tirava o sossego, que ninguém tirava, depois tudo que eu ia com a mão no outro lado. Não ia com a mão, o bim na minha perfil, não ia fixar a boca com a mão na racha lá, um bloqueio. Ei, você não está fazendo assim? Bona bim com a mão, boca na cova viagem não está. Militares balantas com o bim ninguém não está. Vai com eles. Lá com o tempo tirava o raiva, que não é menino, que não é lesmo, que não é ninguém. Covardos inúteis, já montou um toque a voz. A montão, boca tem ideia, boca tem, só vai ripaia. A voz que na cova, boca só vai ripaia. Boca, a música é criativa, boca tem ideia, boca tem capacidade. Boa arranjar ideia, boa arranjar coisa, argumento, boa arranjar projetos, programa, vai juntar com lesmes. Boa juntar com lesmes, já não sei lá que não misto, quem que não compõe na missão. Lesmes e alguém altamente capacitado, já? E alguém capacitado, e alguém que sabe o que é que tem, se vai isso aí entrar na linha de calabante, tem que não ser o citrato, porque o país não mudou um dia. Todo gente na chamada para justiça. Todo gente na chamada para justiça. Ok? Vamos botar a cova preta. Preta, como está cabra? A mim, como está cabra? E a mim? A mim, qual salta por aí na Guiné-Bissau? A mim, que viaja não está? Hã? Vou até me dizer para todo gente para estar de bom lado. Para ver a bunda de filha, peixe, sempre tenho a mesma ideia que tudo. Eu vou lá, nunca se viu, né? Para diabo que carrega a voz, para Deus porra, tudo vós para Deus porra. Bom Natal para tudo vós, muito Tavares, bom Natal, boas festas, boa queria ideia, jovens, boa lá, então boa queria, boa partida, e que a lei que permite. Cumbaiana conta, e fala cumba, para boa queria partido, boa tem que vai estudar ciências políticas para bobim, para boa queria partido, e que é? Vou acompanhar a ideia de Dr. Kumbayara, vou meter na lixo. Quem não também queria partido? Nós não queríamos um partido. Nós não queríamos um partido. Mas é permitido na Guiné-Bissau. Se você tiver a ideia de Kumbayara, é tudo que não quer dizer que é isso. Kumbayara conta e fala, você com uma
para estudar ciências políticas para uma forma bem. Você está capacitado para criar partido. Só assim que o partido não criaram na Guiné-Bissau. Quem quer estudar ciências políticas não pode criar partido. Vou apanhar, vou matar. Vou se evidenciar a Wandalé. Quero que ele não tenha criado partido. Vou ver que não queria criar partido. Vou saber que não queria partido. Quanto que não queria partido? Vou ver que não queria partido. Traficantes de droga que queria partido. Meninos de mandado, terroristas, suma bom moro que se soca, que queria partido. Partido de lesmes, que boa, ele boa nem com, boa deixa no partido luz. Viva luz, boa, sa não vira. Viva no partido luz. Boa pensar como é que é. Boa boa nem guerra comigo. Amigo queria partido. Amigo assalta Guiné-Bissau. Amigo sutaguinte na Guiné-Bissau. Amigo que ordem superior de Guiné-Bissau. Ordem superior se engana palácio. Aliás, ele diz louca aí. Boa bota de escuda. Vou até isso para botar cova. Em vez de você não criar perfil falso ali para cova, eu vou surgir na toda parte da Europa que não criar perfil falso para cova. Vou juntar um outro, vou para a guerra. Vou para falar gente de Guiné-Bissau para sair fora para a guerra. Vou vai a voz. Não sai de tudo, não vai. Em cima que não está chamando outro para ir marcha. Marcha. Não chama tão outro tudo. Não aluga avião. Não vai, não vai encorajar não, irmãs. Não fica adiante, eles devem ficar no atrás. Que lá que não vai lindo. Digo, não está na cova, está na cova preta. Vou para fazer preta, nada. Preta está já. Nem rede social, bom mistério, boca mistério preta está. A mim dono de minha ideias, dono de minha rede social, dono de minha página, a mim dono de minha nariz. Nunca trabalha ninguém paga, e que a PGC que está paga, e não custa a PGC que chama ninguém para trabalhar para ela, para apoiar, para pagar, quem vai trabalhar na CP. Subo hoje, eu não sei. Busta na lá. A mim chega nessa PGC, a mim de PGC, eu vou fim de surro. Desde que eu na rede social, vou ouvir muito bem na conta, mas a mim de PGC. E botou a vitória agora, não está falando, então meu colega, ele está falando para falar assim. A minha cara de PGC, dois grandes de respeito, grandes dentes de PGC, que falam como é que tem quem merece ser de PGC, sumami. Eles que levam para militar, não tem cartão de militante. Nunca está pagando a cota, nunca está fascinando, porque a minha cara de PGC, que está ali. Enquanto que a Cuba está ali. Ah, camba. Ora, você não custa cuta camba. Nunca chega a estar, que faz para a camba, não está tendo um partido, não está apoiando a MGD. Enquanto a voz, não te apoia a PGC como primeiro, segundo MGD de Umaru Diao. Quando te apoia, que hoje não apoia de Umaru Diao, que é como a boca birracha. Você não apoia a lei, lesme, para botar a lei, telli. Telli. Vou mostrar a boa capacidade, vou competir que ela na terreno. Ele está diante de. Lesme avança. E não avança, e não continua avança. Vou descurar, ele bota a cova preta na rede social. Vou manter preta, casta na política. Quer dizer, entre aspas, preta que precisa de política para sobreviver. E que precisa? Enquanto a gente não para de chão lá na Guiné-Bissau. Se me deu bem para ter sorte, eu tinha dinheiro, não comprei um anexo de 3 quartos e justa. Um anexo de dubi, sim, casa de dubi, sei que ela faz, nem se na treina, está tira dubi. E olha que na tira dubi, sim. Um pui azingue, um pui porta de azingue, um bata dormição. Acabou de ouvir comigo. Acabou de ouvir comigo. Nada de política de Guiné-Bissau que é interessante. A mim tem outras ideias, outros pensamentos. Pode escutar ali, deixa-me na avança. Lesmes já avança e fica a voz. Bora escurar na cova preta, bora escurar na cova lesmes. Bora escurar. Lesmes da ontem, cana volta a ser o macho que lesmes. Ninguém gosta para ir responder na boa, na própria mensagem, cana cedo. Porque ele gosta de outro lesmes, presidente. Presidente, não me engano, presidente de um partido. Atenção, presidente. A voz é presidente de quê? A voz tudo. A voz tudo na cova, assim. A voz é presidente de quê? O que é que vou fazer? Lê na Europa. O que é que vou fazer na Guiné? Lesmes não me fica a e na sede não registraram na livro de Guinness. Boa gente. Porque assim comboio fica a voz. Até já, Nath, no telefone, beijos para tudo. Bom Natal. Qual hora que necessário, não estou na mais. Holanda, vou querer-se, vou parar-se, vou chamar gente ali na Europa, nós de diáspora, vou falar, não vai ir, não vai marcha. Que lá que não vale voz, para não adiantar aqueles. Capata, manda boca na cova preta, outra pensa, amigo santo da poder, amigo humor, se soco. Bandidos inúteis. Boca até querer-se, boca até queria nada, boca até inventa nada. Quem que inventa, vou pegar, se traz, toca os passos, não desiste. E cara desistir, é partir de luz na balida. É na balé, lesme comer ninguém põe corpo isso, canga vos tudo gostar. Vou põe corpo isso, canga tem que guerrear vos. Bora de quem ganha guerrear eles, mas nada de cobama. Porque boca junto, vou botar quirce só, vou botar tendo ideias, vou botar quis, vou botar fazer, vou botar vai, vou botar avança. Qual que é permite vos para criar partido, porque vou tendo direito de criar, vou criar. Se o Marcelo acorda vos, dinheiro que suze, ok, vou tomar. Não dá vos como matar cabra, dinheiro que cansar, ok, sim. Vou como matar cabra, ninguém me suma, você só compartilha dinheiro que suze, que vai uma camarada tomar. Vai bem que eu tenho praga. A voz. Desmancha prazeres. Vai.
Beijinho, vou ficar bem na tininha, tem que ter uma estresse na Guiné para resolver. Que lá que o balé que eu estou com a mãe, a gente consiga só com a cova, mãe. Estou já aqui com só cova, mãe, sinto a cova. Cova, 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 mãe. Estou já com puta grande que nem aqui, que olha. Eu estou com outra gente de puta. Quem que mais sério, mãe, que se compra, bindi na coisa, top. Antes de sonhar, se não parir ainda. Vou não fazer bom. Calabantenário da Vina fala, viva Partido Luz, viva Lesmo, olha a cova preta, Lesmo deixa eles de distrair na cova, mas bota avança, bó, é que vou dizer isso, vou correr ninguém, eu vou correr inúteis, que ela quer se vida, cara, quem está daqui que tem, a vou suma, vou se vi, aplica, vou projetos, vou ideias, que ela acabou dando, olha, essa é a tal, é, avança, essas que na cova, não sei na rede social, que na cova, não me preta assim, deixa eles, que ela tem que ter, deixa eles, ela está vindo bloquear a bolsa, vindo bloquear a bolsa. Vos invejosos, pá, um montão de sangue, lê, lê, coisa de coisa, não vou na cova, não, mãe. Outro madrugada, nem que vá na cova, mãe, pá, não, só um bloco, não faz de vez. Só apontar cá, que projeto que tem, nenhum som. Cal que ideias que tem, nenhum som, alguém que faz na terra branca, nenhum som. Se você só sinta a cova, mãe, tá cova aqui, não é mais bom. Inúteis, pá. Pera, sai, vai correr cinza, não vai correr nenhum próprio, o telefone ainda toca. Ah, com uma não partida de luz. É partido na fica. É partido de lesmes na fica. E na fica, lesme que mata cabra, é filho de Guiné-Bissau. E na fica, depois na bali. Não é que na chica que ele não está sentando a pera, se bem que a chica é bem eliminada, que ela já tem outras histórias, ou ele próprio desistir desse partido, que ela tem outras histórias, uma. Como é que chama? Como é que esse nome é próprio? Umar Jau. Se desiste, não está desistindo só com outro, mas enquanto enfermei, e também aproveitando falar de interpartido longo, eu gostaria de elogios na minha página, um camisa. A voz cara bantente de bom nome, estuda alguns que o Cova vai chamar na passada, um camisa vou comentar na minha página, um camisa para mandar nenhuma mensagem de agradecimento, nem nada, se não tenho papel, não papel que lege-me diretamente. Já, mas aquilo é que é necessário, aquilo é que é necessário agora, a ideia de jovens que ela tem que firmar. A montão, onde é que você está bem tempo, estuda a maioria de vós, vou mais lege-me garante, que é quando eu vou querer partir do jovem? Que é quando eu vou querer partir do jovem, agora falar com essas ideias fúteis, para quem apoia a futilidade, para quem apoia, fúteis, e a voz, que fúteis? A voz que fala, Braima Câmara, me respeitou agora, jornalista, né? Me respeitou. Como eu comentei esse tipo de certos comentários na minha página, não nem atrapalha. Ah, vou pedir linha. Braima, não tem tempo, não tem fone na toca. Vou vai pedir linha, faço direto na boa página, não na partilha, Braima. Beijo, não tem tempo para ti, se vos, porque não sei qual que boa ideia. Não sei qual que boa ideia, mas agora deixa eles, não é que sai que dinheiro, não é que sai que dinheiro, Braima Câmara, que é esse problema, é caso de polícia. Vou chamar a polícia. Tchau, não acorde o telefone, Braima. Beijo, Braima Câmara, jornalista. Beijo. Tá bom? Vá. Vou, a minha ativista de luz, sim senhora. Vou dar nome com o bom místico. Invejoso, pá.